Imagine isso, há 13,8 bilhões de anos, o universo nasceu de uma explosão tão violenta que a própria realidade foi criada. Esse evento, conhecido como Big Bang, não foi apenas luz, foi som. Mas espere, no vácuo do espaço não há som, certo, errado. Nos primeiros 380 mil anos do universo, existia um mar denso de plasma tão quente que as ondas sonoras viajavam por ele como o som viaja pelo ar. Essas ondas criaram regiões de maior e menor densidade, que com o tempo, formaram as galáxias e estrelas que vemos hoje. Em 2003, cientistas captaram esse som em forma de micro-ondas, a radiação cósmica de fundo, e acredite, o universo tinha uma frequência semelhante a um grave profundo, algo como um constante. Então, na próxima vez que você olhar para o céu, lembre-se, o universo não apenas brilhou, ele cantou o seu próprio nascimento. E o mais fascinante, em certo sentido, esse som ainda ecoa ao nosso redor. É como se estivéssemos ouvindo os batimentos cardíacos do cosmos.